O Zuinir Ventura costuma se referir ao ano de 68 como um ano personagem, tamanha a envergadura histórica que esse ano ganhou. 2018 teve tantos acontecimentos decisivos para a história do Brasil que eu acho que daqui a 50 anos ele vai ser lembrado como em 2018 se lembrou o ano de 68. E se o ano foi personagem, o que eu escrevi foi uma biografia. A gente teve desde a intervenção militar no Rio de Janeiro, as mortes da Marielle e do Anderson, a prisão do Lula, a eleição do Bolsonaro, o surto de feminicídio e o combate ao feminicídio. 2018, como eu escrevo no livro, é o ano que tão cedo não vai terminar.